Olá, meus amores, sejam todos bem-vindos ao meu canal. Meu nome é Regiane, meu canal é Adoradores do Tarô Cigana Maria Rosa. Sejam todos bem-vindos ao meu coração e ao coração aqui da espiritualidade, meus amores. Não vim ontem com o dia do Cirilo Cruz de vocês, porque eu preciso tirar pelo menos um dia para eu descansar, né, meus amores? Se eu não descanso um dia, eu não paro, meus amores. Minha mente não para, ela fica. Minha mente não para. Então, pelo menos, eu tenho que pelo menos tirar um dia para descansar. E esse dia, meus amores, vai ser no domingo, tá? Então, domingo, meus amores, eu posso jogar um TBT de algum vídeo meu, tá? Para vocês não ficarem sem nada. Como eu sempre falo, os meus vídeos são leitura intuitiva, são atemporais, então vale qualquer dia que você for ouvir, tá? E qual é o horário? Se você quiser ouvir daqui um mês, 2 meses, tá valendo o jogo, tá bom? Vamos lá, meus amores. Minha vida em 20 cartas. Vamos saber como é que tá a vida de vocês aí? Eita, lelê! Vamos saber como é que vocês estão. Toda segunda-feira eu venho com essa leitura, tá? E com uma meditação para vocês. Para vocês irem meditando a semana inteira, tá, meus amores? Gratidão, gratidão, gratidão. Aqueles que me mandaram feedback aqui, eu estou bem, eu só tirei o dia para descansar, tá? Que ficaram preocupados, que eu tava com uma voz cansada no sábado e tal. Triste? Não, não é triste não, meus amores, é cansada mesmo, né? Muitas consultas e eu só tenho a agradecer porque eu tô conseguindo ajudar a muitos aí do outro lado do vídeo. Tô ajudando muitos consulentes, gratidão. Eu não, né? A espiritualidade, né? Porque eu só sou usada, sou um instrumento usado pela espiritualidade para ajudar vocês, dar um conselho, um caminho, né? E a espiritualidade me usa para isso. Gratidão, gratidão, gratidão. Vamos lá, meus amores? Santa Sara Kali, com o primeiro montinho com a Pedra da Lua. E Cigana Esmeralda, com a Ágata Roxa, segundo montinho. Vamos lá? Gratidão, gratidão, gratidão. Vamos saber como vocês estão em 20 cartas, meus amores. É quase uma mesa real, né? Vamos colocar assim, uma mini mesa real na vida de vocês, tá? Vamos lá? Vamos saber o que está acontecendo. Se veio alguma coisa aí para esses dias. Vamos lá. Opchauriô, vocês sabem que eu não gosto de trabalhar com o tempo, tá? O tempo, para mim, meus amores, é aqui na nossa 3D. Então nós temos as horas, os minutos, os segundos. Para a espiritualidade não tem tempo. Pode ser assim, num passe de mágica, tá? Ou demorar, meus amores. Ainda mais quando é. Deixa eu explicar isso para vocês. Eu gosto sempre de explicar as coisas para vocês, né? Vocês sabem disso. Quando tá numa justiça do espiritual, tá? O ser de cruz de vocês está numa justiça do espiritual. Ou vocês estão numa justiça do espiritual. Não sei como é que tá. Demora, tá? Demora. Demora por causa do seu merecimento e do merecimento do ser de cruz de vocês. Tá bom? Vamos lá, meus amores. Opchauriô. Salve, salve, salve. A gente já sabe que aqui é uma tiragem coletiva. Não vai caber com todo mundo. Vê o que vai caber na energia de vocês, tá? O que não couber, meus amores, deixe para os amiguinhos do lado, de trás, da frente, tá? Ou soltem para a espiritualidade. Sempre falo isso para vocês, tá? Oponopono, oração do Arcanjo Miguel, banho de anil, é para ajudar vocês, tá? A desapegarem. Esquecer, como eu sempre falei para vocês, não existe uma pílula de esquecimento. O que existe é ameniza um pouco a dor, tá? E vocês vão entregando para a espiritualidade. Tá bom, meus amores? Opchauriô. Salve, salve, salve! Vamos começar? Escolha os seus montinhos, meus amores. Me sigam lá no Instagram, @adoradores.tarot. Gratidão, gratidão, gratidão. Tem o T no final. Tem bastante conteúdo para vocês lá. O que eu não coloco aqui ou na comunidade, tá? Que eu falo aqui nos vídeos
ou não dá para colocar na comunidade, eu coloco no Instagram, tá, meus amores? Então me seguem lá que tem bastante coisa lá para vocês, tá? Magias, simpatias, banhos, as imagens da Rosa Mar, tem bastante coisa lá. Bastante coisas de relacionamentos narcisistas, né? Muitas nunca ouviram, pa sempre passaram por isso, por esses relacionamentos abusivos, né? Mas nunca ouviram falar de narcisistas, tá? Então aqui nesse canal a gente vem explicar isso também. Vamos lá? Op, tchau, Rio. Vamos lá saber, vamos deixar você aqui de lado. Aproveita, se você chegou aqui agora, aproveita, já se inscreva no meu canal, aperte o sininho de notificação para o YouTube te avisar quando tiver vídeo subindo. E meus amores, deixe um like para mim, com agradecimento ao nosso canal, reconhecimento, um agradecimento à espiritualidade, um reconhecimento para o nosso canal. Eita, Lelê, vamos lá. Segunda-feira de manhã, vamos acordar, força na peruca aí, meus amores. Vamos lá, gratidão, gratidão, gratidão. Sempre falo para vocês, abra a janela, quarto de vocês, olha para o céu e fale, sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grata. Entrego a minha vida a vocês. Gratidão. Vida, me surpreenda. Vamos lá? Op, tchau, Orion. Salve, salve, salve. Peço licença agora, anjo da guarda, de todos os meus consulentes, inscritos e não inscritos, para um direcionamento, uma palavra. Peço licença também às minhas mentoras, Maria Navalha e Maria Rosa, para um direcionamento, uma palavra. Toda a egrégora cigana e todas as entidades que estejam aqui para nos ajudar. Gratidão, gratidão, gratidão. Vamos lá, meus amores. Começar essa semana aí com o pé direito, né? Chega. Chorar, chega de tristeza, vamos começar com o pé direito aí. Que eu seja instrumento da espiritualidade para dar um caminho para vocês, uma palavra, uma ajuda. Vamos lá? Op, tchau, Orio. Salve, salve, salve. Salve, meu povo cigano. Salve, meu povo da boa fé. Vamos lá, meus amores. Pense na situação de vocês aí. Não sei que situação é, tá? Pode ser uma cura? Sim. Um espiritual também, pode ser uma parte financeira da prosperidade, sim, um amor também, não sei a situação de vocês. Vamos ver essa situação aqui em 20 cartas, vamos tirar a energia de vocês aqui. Vamos lá? Vamos saber como vocês estão. Vamos tirar um arcano maior, vidente da luz. Vamos tirar duas do tarô. Op, tchau, Rio. Salve, salve, salve. Salve, meu povo cigano. Salve, meu povo da boa fé. Gripe querendo me pegar. Esse final de semana já tava mais ou menos assim. Olha a minha voz, como é que tá? Começando bem. Amém, meus amores? Com esse tempo louco, né? Olha aí. Puta de um frio semana passada e hoje esse sol. Ontem. Eita! Vamos lá? Vinte cartas, vamos lá saber como é que o Santa Sara Kali vai falar para vocês. Eita, vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Vamos lá saber, meus amores? Pelo menos eu não tô colocando ela de ponta cabeça, né? Só foi eu falar, ó. Tchauriô, salve, salve, salve. Boa sorte, boa leitura para vocês. Vamos ver a energia de vocês, como é que vocês estão. Agora vocês estão bem, né? As que estão aqui escolheram a pedra da lua, agora estão bem. Caíram na realidade, né? A moralidade. Ó, vocês caíram na realidade, vocês voltaram-se para dentro de vocês, tá? Brigando com seus próprios demônios, né? E aí, eu vou ter que brigar agora, não vai ter jeito, nessa situação eu não posso ficar. Eu vou ter que procurar meu renascimento, procurar minha transformação, procurar minha vida. Eu tenho que fazer alguma coisa da minha vida. Não posso continuar nessa situação. Até quando eu vou virar? Até quando eu vou continuar assim? Tem muitas aqui que estão, ó, há tempo, há tempo. Só que agora estão cansadas de bater na mesma tecla. Vocês estão apertando a tecla do lado do F. Agora vocês apertaram a tecla F. Que se fufu tudo. Que se dane tudo. Não quero saber mais, eu quero cuidar de mim. Tá me fazendo mal essa situação? Tá? Eu não tô aguentando mais. Quero fazer as coisas tudo certinha, mas ninguém dá valor, ninguém faz nada, ninguém. Sabe? Na hora que eu preciso de uma ajuda, cadê? Cadê todo mundo? Na hora do bem bom, que vocês possam ajudar, tá lotado de gente do lado de vocês. Mas a hora que vocês precisam, cadê? Não tem ninguém para ajudar vocês. Só que vocês cansaram dessa situação, não sei que situação é, tá? Não sei. Pode ser um amoroso que você estando ali, ó, apertando a mesma coisa, tentando fazer a mesma coisa, tentando, esperando, esperando, esperando e nada acontece. Nada. Chega. Cansei, eu tenho uma vida pela frente. Eu tenho uma vida para viver. Tantas aqui já pediram assim: "Ai, Deus, me leva." Porque eu não tenho mais nada para fazer aqui. Tem sim. Tem sim. Tem bastante, viu? Tem bastante. Você tem bastante coisa para você fazer aqui ainda. Se Deus não te levou, é porque não tá na sua hora. Aqui, meus amores, a gente sabe a hora que nasce, mas não sabe a hora que morre. Eu, Regina, aqui, posso levantar daqui da minha cadeira, sair da minha mesa, virar ali a porta ali, poft. E aí? Acabou tudo, ficou tudo. E tudo que a gente deixa, meus amores, ninguém tá aí pra nada. Nossas roupas, nem a nossa roupa, quando a gente morre, só se a gente já tiver deixar escolhido, né? Mas quem é o louco que vai escolher já a roupa para ser enterrado? Né? Tem alguns que até deixam. Ó, eu quero ser enterrado com essa tal roupa. Mas às vezes, meus amores, você é enterrado até como indigente. E você não tem nem roupa, nem roupa, nem sua família nem sabe que você morreu. Aí seus cachorros, seus gatos são doados, vão viver com outras pessoas. Família tem que continuar a vida. O que que acontece? Vai ficar só lembranças, lembranças, lembranças. O que que você tá levando daqui? Fala pra mim. O que que você tá levando dessa vida? É o que eu quero falar pra você. O que que você tá levando dessa vida? Ó, isso aqui também serve pra mim, tá? Eu sou igual vocês aí. Isso aqui também serve para mim. Eu não consigo jogar para mim, vocês sabem. Então, sempre tem um recado para mim, cada montinho que eu jogo para vocês. Maria Rosa e Maria Navalha fala assim: "Ó, é para você isso." Tá? Como sempre tem um recado para mim, também tem para vocês aqui. Não sei que situação é. Mas aqui a espiritualidade tomando conta, tá?
espiritualidade tomando conta. É lento, é, não é rápido. Se fosse fácil, gente, a gente pegaria a lâmpada da Aladim, esfregava e saía o gênio e fazia tudo que a gente queria. Mas não é fácil. Não é fácil. Espiritualidade, quando vem na frente, é sofrido, é dolorido, porque nós somos sempre testados pela espiritualidade. Tá? Aqui você teve que brigar com os seus demônios internos, seus gatilhos, pra chega, não quero mais essa situação. E a espiritualidade falando, você vai conseguir. Eita, não sei qual situação que é. Vamos lá. A imperatriz, que eu falei? Gratidão, universo. A imperatriz e seis de espadas. Vocês mais racionais, se empoderando. Não quero mais essa situação. Vou arrumar minhas coisas e vou embora para outro lugar, para outra vida. Não quero mais. E a espiritualidade vai te ajudar aqui. Pode ser um serviço que você não queira mais. Tem outro lá na frente te esperando melhor. Pode ser um amor que você está deixando para trás. Tem outro na frente te esperando. A cura. A espiritualidade, muitos aqui, sozinhos, não querendo mais ninguém, falaram: primeiro eu vou cuidar de mim, virando a imperatriz. O que que eu falei? Tudo aqui que eu falei. Tá? Vocês se cuidando melhor. Pera só um minutinho, meus amores. Deixa eu tirar o pano da boca do Merlin. É isso, ela é fogo, viu? Vamos lá? Vamos saber o que Santa Sara Kali fala aqui. Chicote. Vocês brigando, olha. Vocês em contenda com vocês mesmos. Vocês não querendo mais passar por tudo que vocês estão passando aqui. Vamos ver. Olha aqui a garça, o recomeço. Eita, Lelê. Espiritualidade, quando fala, fala, né? Olha. Clareza do espiritual, o sol te trazendo uma clareza, te trazendo um futuro, porque vocês aqui não sabem nem que futuro que vocês vão ter nessa situação. E a cobra, a transformação aqui, vocês se transformando pela espiritualidade, tá? O chicote, meus amores, pode ser uma doença mal resolvida. Não sei, uma doença que o chicote também me traz magia. Vocês podem estar com magia? Sim, não vou falar que não, porque o chicote já me traz isso, tá? Mas a espiritualidade cortando essa magia, tá? Só que não é assim, meus amores. Demora, calma, é lento, tá? Vocês brigando em contenda com vocês mesmos, vocês passando por relacionamentos abusivos no emprego também. Um emprego que possa exigir muito de vocês e vocês façam, faz, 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 faz e ó, ninguém nem aí para vocês, tá? Espiritualidade trazendo a clareza, clareza e trazendo a transformação. Aqui pede para vocês tomarem muito cuidado com pessoas invejosas. Magia energética, inveja, praga, olho gordo, mal olhado, tá? Vocês aqui tomarem muito cuidado com pessoas que batem nas costas de vocês, falam que são amigos de vocês e por trás mete o pau. Amigos, família. Aqui eu posso estar falando com pessoas com famílias abusivas, sim, pai, mãe, sim. Tem várias situações aqui. É uma leitura coletiva, como eu sempre falo para vocês. Então eu tenho que ir lá, pegar tudo, tá? De situações e trazer para vocês o que o baralho fala, tá? Pessoas brigando por uma cura aqui de uma pressão alta, dores de cabeça, coração. Vê o que vai caber na sua historinha, que eu acabei de falar aqui, tá? Pessoas que estão procurando uma clareza e querem um recomeço. Por quê? Porque não querem mais passar por aquilo. Tá? Vamos ver. Olha,
Abriu com os lírios. O lírios o que que traz para mim? Oxum. Vem prosperidade aqui, vem. Vocês cortando tudo isso e ó, espiritualidade tomando conta, ó. Ó, espiritualidade imperatriz, ó. Vocês arrumando força para espiritualidade aqui. Lírios trazendo a paz, a harmonia, a alegria de momentos passados. O Lírios me traz passado também, tá? E fechando com anel. Eita, Lelê! Aqui pode ter sido relacionamentos abusivos, sim. Meu canal fala muito disso, né, meus amores? Relacionamentos abusivos, relacionamentos com narcisistas, vidas passadas. Fala muito disso. Mas justamente para que que é? É para abrir o olho de vocês. Como eu falei no começo, muitos não sabem o relacionamento que teve. Um relacionamento abusivo, um relacionamento físico, verbal, psicológico. Acabou com vocês e vocês não sabem disso. Não sabem como falar, como falar. Fala assim, ah, eu passo por um. É minha sina? Não é sua sina isso. Não é minha sina. Ah, é meu karma, eu tenho que passar. Não. Não. Vocês podem mudar o caminho de vocês aqui. E o que vocês estão fazendo? Mudando. E a espiritualidade ajudando. Se for karma aqui, acabou o karma de vocês, virou dharma. Tá? O dharma é quando acaba o karma. Acabou o karma de vocês aqui. Não tem mais relacionamento abusivo, não tem mais nada. Por quê? Porque a espiritualidade está cuidando de vocês. Vocês já te passaram o que tinham que passar aqui. Principalmente em relacionamento. Tá? Vamos lá. A lua e a torre precisou cair tudo de uma vez para vocês se darem conta de que eu não tenho mais que passar por isso, não quero mais essa situação na minha vida. Ó, chega, tristeza, melancolia, chega de eu viver iludida. Acabou, acabou. Até quando eu vou viver numa ilusão? Porque a torre também me traz uma ilusão. A torre caindo, tirando vocês da ilusão. Até quando eu vou viver numa ilusão e esperando uma pessoa? Essa pessoa vai mudar? Amores, nós não mudamos ninguém. E nem espiritualidade muda se a pessoa não quiser. Tá? O livre-arbítrio. Sempre falo isso pra vocês. Muitas eu vejo aí e falo, ai, traz o meu amor de volta. Ai, eu quero o meu amor transformado. Espiritualidade pode transformar? Sim, se a pessoa quiser. Se a pessoa não quiser, meus amores, é que nem espiritualidade transforma, tá? Um relacionamento abusivo, ó. Trouxe tristeza, ó. A torre precisou cair. Teve traições, a cobra me traz traições, ó, chicote, traição, magia, vícios. O chicote me traz manipulação, traição, vícios. O que mais o chicote me traz? Brigas, contenda, desgaste. Vocês rolando chicote no pescoço e puxando, se autoflagelando numa situação que, ó. Não sei mais o que fazer. Vou esperar. O que que vai esperar? Vocês ficarem doentes numa cama? Aí que não vai ajudar mesmo, meus amores. Aí que não vai ajudar mesmo. Porque na hora que vocês mais precisam, não aparece ninguém. Foge todo mundo. Tá? Numa situação financeira, todo mundo cai fora. Tá ali só no bem bom. Na hora que precisa mesmo, cadê? No trabalho, na família, vira as costas, não te ajudam e você lá tentando ainda, tentando, tentando. Uma cura, procurando médicos e médicos e médicos e não achando, problemas de coração aqui, problemas de pressão alta por causa de nervoso que vocês estão passando. Eita, Lelê, fala espiritualidade. Vamos lá, vamos continuar. As nuvens, olha isso aqui, ó. Olha essa fileirinha aqui. As nuvens e o cão, espiritualidade.
tirando a perturbação da mente de vocês. Vem coisa boa para a vida de vocês, vem. Vocês capazes de cair na real essa semana, hein? De alguma coisa vocês vão cair na real. Alguma coisa a espiritualidade vai mostrar para vocês que vai falar assim: filho, filha, deixa para lá. Tua vida tá seguindo. Se você morrer, ó, as coisas vão ficar aqui. Não sei com quem é. Os pássaros. E o livro. Os pássaros, o que que me traz, meus amores? Era só um minutinho. Mary, se você comer esse potinho, não vou comprar outro potinho pra você. E não adianta você ficar me olhando com essa cara, não. Desculpa, meus amores, agora ele tá comendo o potinho da água dele. Vocês escondendo, guardando mágoas. Mágoas. E ó, os pássaros, meus amores, fala de muita gente ficar no teu ouvido, falar, ó, faz isso, faz aquilo, mas na hora que você realmente for fazer, todo mundo cai fora. Pássaros, me traz novidades, buchicho, fofoca, muita fofoca de família aqui, e vocês guardando, dando muita família aqui, tá, meus amores? Vocês guardando, tá? Ou então, muitos aqui falando pra você, sai dessa situação. E você não, você querendo, tentando, você tentando, você tentando. Só que você tá vendo que não tá dando mais, né? Ou você sai ou você fica doente de vez. E aí? Quem vai te ajudar aqui? Você precisa de um tempo pra você e você não tá tendo. Você não tá tendo. Vamos lá. O coração. E a foice. Vocês precisam cortar muitas coisas assim. Vocês precisam. A torre e a foice, ó. Espiritualidade, ó. Vamos cortar tudo aí. Porque agora vai ter uma colheita. Aperta a teclinha do F. Se você ficar apertando todas as outras teclas, não vai adiantar nada. Só que para isso, você precisa ter a força de dentro de você. Espiritualidade. A imperatriz, tá? Vamos lá. A estrela. E vocês, meus amores, homem ou mulher, não importa o gênero, tá? Espiritualidade trazendo esperança aqui, tá? Clareza, ó. Vamos lá. A raposa, ó. E os estrevos. Aqui, meus amores, eu não vou trazer aqui uma pessoa, tô falando de vocês, não tô falando nada do ser de luz de vocês, do ser de cruz de vocês, da ratazana violenta, do Zé Bostinha, não tô falando, tô falando de vocês. O que que a raposa me traz? Sejam planejistas, planejem. Planejem a vida de vocês, tá na hora de vocês pararem, dar um tempo. Vou planejar a minha vida, amanhã vou fazer isso. Mas se vocês tenham coragem de fazer. Não se auto-insabotem aqui, ó. Aqui pra mim, ó, os trevos. Vocês trazendo obstáculos para essa. Isso que vocês querem fazer. Vocês precisam ser espertos, estrategistas, planejar. Largar de ser trouxa dos outros. É. Desculpem, mas como Navalha e Maria Rosa vem falar. Uma pessoa que possa estar fazendo vocês de trouxa, sim. E vocês ali segurando, sim. Só que tá na hora de acabar. Chega! A vida de vocês continua, a vida de vocês está parada. A hora que vocês caíram numa cama aí, que essa pessoa não vai querer nem saber de vocês mesmo. Que vocês vão estar doente. Se essa pessoa já tá assim com vocês aqui, por um relacionamento desse jeito, a hora que vocês ficarem ruim, tiver que trocar a fralda de vocês, essa pessoa vai vir trocar? Nunca! Vocês sim! Do coração bom que vocês têm, vocês podem fazer sim. Até de outras pessoas. Até para outras pessoas. Vocês estão entendendo o que eu tô falando? Isso é modo de falar, tá, meus amores? Não vai acontecer, pelo amor de Deus, tá? A criança e a âncora.
Chega! Vida de vocês recomeça. Sai dessa lentidão. Vem coisas novas chegando. Não sei que situação que vocês vão mexer aqui essa semana. Não sei. Não sei. Para mim aqui é mais situação amorosa e família. Para aqui é mais situação amorosa e família. Não sei que situação que vocês vão colocar hoje da semana, tirando os obstáculos, parando de se auto-sabotar, por quê? Porque vocês estão na Imperatriz, na energia da Imperatriz essa semana. Vocês procurando o renascimento. Não quero mais isso para minha moralidade. Vocês brigando com os demônios de vocês. Ai, desculpa, meus amores. Estou falando que eu estou ficando resfriada. Vocês não querem mais. Espiritualidade trazendo a cura, a esperança. Vamos lá. Trazendo a paz e harmonia para um relacionamento. Ou muitos aqui vão conhecer uma pessoa essa semana. Essa semana, ou os dias que vier aqui pra frente. Eu não gosto de falar de semana, né, meus amores? Vão conhecer uma pessoa? Uma pessoa que traga paz, harmonia, amor. Oxum, prosperidade em dinheiro aqui também. União, acordos com a SPC, acordo com alguma coisa, vocês vão fazer, tá? Tirando as mágoas de dentro de vocês, tá? Trabalho aqui, tá? Pessoas procurando serviço aqui. Olha o que as meninas vão me falar. Entrando em contato com você aí. Você que está esperando uma mensagem de algum serviço aí que você está procurando, tá? Tá chegando. Tá chegando. Não é rápido, mas está vindo contato aí para esse serviço, tá? E aqui é Oxum, né, meus amores? Olha, contato de serviço, ó. Tá? Eita, Lelê! Vamos lá. Tirando a tristeza, caindo, as coisas têm que cair, o véu da ilusão tem que vir, a torre chega! Chega! Vocês descobrindo que vocês não têm mais que viver aqui, vocês não são obrigados a isso, vocês estão se autoflagelando, vocês estão se obrigando a passar por isso, por quê? Karma, chega! Acabou o karma, vamos virar isso aqui em Dharma? Hã? O Dharma, meus amores, que acabou o karma. Espiritualidade falando, chega! Se vocês passaram, já que tinha que passar. Olha aqui. Peraí. Não, peraí. Deixa eu ver aqui. Aqui. Ó, espiritualidade tirando vocês dessa perturbação mental, perturbação de vida. Olha, traição, magia, falei que tinha magia aqui. Traição, magia, contendas, brigas, relacionamento abusivo, vocês cortando tudo, espiritualidade cortando magia. Olha, meus amores, se agora, de hoje pra frente, tá? Vocês perderem a amizade, é espiritualidade separando o joio do trigo. Tá? Então, não lamentem, tá? Levante a mão pro céu, livramento. E dando livramento de magia aqui também para vocês, tá? Já vem falando muito disso desde a semana passada, semana retrasada, tá? Espiritualidade cortando magia aqui. Inclusive, se eu não me engano, acho que foi Iemanjá, né, da semana passada, que falou de feridas na perna, que pediu para dar tomar banho de picão, né? É, meus amores, tomem. Tomem, tá? Olha o que eu lembrei agora. Eu quase não lembro das minhas jogadas, hein? Porque são totalmente intuitivas. Então quase não lembro. Eu jogo aqui para vocês, eu separo um montinho aqui, depois eu não sei mais nem o que eu falei nos montinhos. Mas se eu lembrei disso é porque alguém tem que tomar. Ó, problemas de pernas, veias, ó. Tá? Cortando magia aqui. Olha. Cortando realmente relacionamentos abusivos,
Vocês não precisam mais disso. Chega! E espiritualidade ajudando vocês. É chato você ficar orando sempre a mesma coisa? Enche o saco, meus amores. Desculpa, espiritualidade, mas eu também sou ser humano e sou igual a vocês. No começo eu também era assim. No começo eu também era assim. Enche o saco, toda hora tem que ouvir a mesma coisa. 21 dias lá, e a mesma coisa, a mesma coisa. Mas, meus amores, acontece. Eu não ia passar uma coisa pra vocês que não acontecesse. Tá? É chato, vocês são muito ansiosos. Muito ansiosos. Muito, tem muito ansioso aqui que é tudo pra ontem. Vocês têm que ter paciência na espiritualidade. Cortando aqui amizades, cortando relacionamentos abusivos, cortando algum relacionamento que você tá aí que não tá legal. Muitos aqui podem estar casados. Muitos aqui podem estar namorando. Eu não sei a sua situação. Não sei. Aqui eu não falo de ex, eu não falo de. Eu falo o que tá pra acontecer com vocês aí. Tá? Pode ser um emprego que você ame muito. A espiritualidade vai fazer você falar, tá na hora, chega. Você não sabe o que eu tô vendo, porque você não vê nada. O que eu tô vendo, porque a espiritualidade vê tudo, meus amores. Não adianta guardar, porque eu sempre falo pra vocês, levantar o tapete e guardar toda a sujeira em cima do tapete. A espiritualidade vai com o aspirador de pó turbo lá, limpando tudo. Tá? Emprego novo chegando. Ó. Foi daqui pra cá, né? Então, daqui, ó. Vocês não querem mais migalhas na vida de vocês. Vocês querem um porto seguro. E tem recomeço aqui, tá? Pode ser amor que esteja entrando aqui, sim. Mas primeiro você precisa se curar do passado. Tá? Um amor que possa estar chegando aqui, sim. Tá? A criança é o renovo. A criança é você deixando as atitudes imaturas e sendo a imperatriz. Tá? Você se auto-sabotando aqui. Seja estrategista, seja esperta, planeja a sua vida. Planeje. Se tiver que colocar um papel, coloque, ó. Eu vou fazer isso, amanhã eu vou fazer aquilo, depois de amanhã eu vou fazer aquilo. Pare de falar, eu vou deixando. Faça. Faça. Espiritualidade ajudando vocês, ó. Trazendo começo, a garça, trazendo novidades e tá trazendo clareza. Oxalá aqui. E é de vocês mesmo aqui, ó. Não tenho o que falar, ó. Vocês mesmo. Vocês virando a imperatrizes da vida de vocês, homens ou mulheres, tá? Gratidão, universo! Eita, Lelê, vamos lá pegar um Ho'oponopono. Não sei, meus amores, mas aqui vocês dando final alguma coisa aí que vocês já não estão aguentando mais. Vocês não estão aguentando mais, vocês estão no limite. No limite, no limite da saúde de vocês. No limite de tudo. De tudo. Sinto aqui pessoas que já, sabe? Eu tô dando murro em ponto de faca. Sabe? E vocês se libertando disso essa semana, hein? Espiritualidade ajudando muito. Tô dando murro em ponto de faca. Não quero mais, chega. Eu tenho uma vida. Se eu morrer, acontecer alguma coisa comigo, ó, eu vou morrer e vai ficar o quê? Só lembranças. Não vai ter nada, chega. Meus animais vão para outras pessoas, minhas roupas vão ser doadas, vão colocar outras pessoas no meu emprego. Posso ser enterrado até sem roupa. E o que que vai ficar? Só lembranças. Chega, chega. Muitos ontem. Olha o que as meninas estão falando aqui para mim. Muitos aqui perdendo os pais pela Covid. Sabe? E esperar que ia morrer? Não. Não esperou que ia morrer. Aconteceu, morreu. E o que que vocês têm hoje? Lembranças. Lembranças boas. Por quê? A roupa vocês já deram para outras pessoas, para um asilo, alguém que precisava. E vocês tiveram que viver a vida de vocês. É assim, meus amores. É assim. A vida continua. Eu acho que o pior luto que tem não é pela pessoa que se foi, que foi embora.
para outra vida, uma vida que é paralela à nossa, que a gente sabe que continua. Mas o luto por uma pessoa viva, que você tem que matar por dentro de você, para você sobreviver. Porque senão você não sobrevive. Eu não sei para quem que foi falado isso aí. Não sei. Não sei. Isso aqui é uma leitura coletiva, para muitos aí, espiritualidade falando. Não sei. Pode ser para mim também? Sim. A mim também. Por quê? Regiane aqui, cuida de todo mundo, quer cuidar de todo mundo, tem um coração grande e tal. E aí? E a hora que se eu for? Vai ficar tudo aqui. Minha mesa, espiritualidade, espero que eu vá ajudar muita gente. Porque olha, eu tô brigando de noite, meus amores. Meus sonhos. Eu tô indo, sei lá. Eu levanto cansada, não durmo, tenho pesadelo a noite inteira. Por quê? Porque eu tô lutando com alguém. Tô brigando. Eu espero que o seu vai voar pro outro lado, mas também venha para ajudar. Vamos lá? Vamos ver o que o Ho'oponopono fala para vocês. Sou grato. Resume aceitação amorosa de algo que você pretende liberar do seu campo. E também gratidão à vida. Gratidão, espiritualidade. Olha aqui. Resume a aceitação amorosa de algo que você pretende liberar do seu campo. E também gratidão à vida. Espiritualidade fala, né? Não tem como. Nem falo mais nada. Rainha má, você merece açúcar, não sal. O que que eu falo aqui para vocês, meus amores? Muitas aí tomem um banho de sal grosso. Logo depois jogue um pouco de água com açúcar, tá? Você tira o ruim, mas também recoloca as energias positivas. Porque o sal, quando você toma um banho de sal grosso, tira a energia negativa e a positiva, tá? Aqui, meus amores, vocês. É das bruxas aqui, tá? É um recado das bruxas. Você merece açúcar, não sal. Que situação que vocês estão prendendo e vocês não estão conseguindo liberar? Chega! Chega de se maltratar! Chegue, tá? Gratidão, universo. Vamos lá? Arco-íris, a integração. 14. Vamos lá saber. A 14, arco-íris. União de opostos, ponte, integração. Sou a beleza do sol e da chuva. Todas as cores em harmonia. Serei mesmo apenas ilusão? Estou aqui para lembrá-lo ou lembrá-la da magia da luz. Nunca deixe de acreditar. Olha isso aqui. Como vai bater com a vida de vocês aí. Tudo que foi falado aqui. Quando o arco-íris aparecer neste jogo, você deve estar sendo incitado a unir-se, integrar-se, a completar-se. Não tente ignorar seu lado sombrio. Vocês brigando aqui, olha o lado sombrio de vocês. O que que eu falei? Não tem. Cadê? Já até me perdi aqui. Não tente ignorar seu lado sombrio. E se você estiver vivendo em uma sombra, lembre-se de que a luz que você é também está presente. Pare de culpar-se ou condenar-se por atitudes que julga menos nobres. Você é tudo isso e essas características também faz parte de você. É hora de aceitar-se e saber que você é o único e maravilhoso do jeitinho que é. Não rejeite sua sombra. Dessa forma, ela nunca poderá integrar-se a você. Aprenda a lidar com isso e a respeitar-se, pois ela também faz parte da sua natureza. O que que foi falado nesse jogo inteirinho aqui? Olha a espiritualidade como vem trazer. Sente-se ou deite-se confortavelmente. Olha, esse aqui é a meditação. Ritual do leprechaun, achando o baú.
Sente-se, deite-se confortavelmente. Inspire e expire, como eu sempre falo para vocês, devagar ou lentamente, por 3 vezes. Veja uma leve chuva que cai sobre você, apesar do sol que ainda brilha. Você sente essa névoa de gotículas de chuva e observa a formação de um lindo arco-íris. Observe os seus matizes de cores. Qual cor lhe atrai mais? Você pensa que seria bom alcançar o arco-íris e isso acontece. De repente, você vê na base de um dos lados do arco-íris e surge, descendo por ele, a figura muito simpática de um leprechaun. Acho que eu já li isso daqui para vocês. Ele veste roupas irlandesas, cumprimente-o e te convida a fazer uma viagem do outro lado do arco-íris para integrá-lo. Mas antes, pede-lhe um presente para que você possa guardar junto aos seus tesouros. Você lhe entrega de coração e o que quiser doar. Então, juntos começam a jornada ao outro lado. Nossa, eu estou lendo aqui para vocês, eu tô imaginando o arco-íris. Enquanto caminha, sinta a luz dentro de você e veja que também a sombra. Na ponte paira a integração. Na verdade, não existe um lado bom, um lado ruim. Tudo é parte do que você é. E é possível viver em harmonia quando há equilíbrio. Ao chegar à outra ponte do arco-íris, o leprechaun lhe dá uma pá e pede que você cave até encontrar um baú. Você cava até encontrá-lo. Observe-o como ele é e seu fecho, seu formato. Abra-o. O leprechaun diz que dentro do baú você encontrará um amuleto que irá ajudá-lo sempre que se sentir um desequilíbrio ou em desarmonia. Pegue o amuleto, agradeça ao novo amigo leprechaun e regresse observando que a chuva está parando e aos poucos o arco-íris desaparecendo juntamente com o leprechaun. Abra os olhos devagar e seja bem-vindo. Gratidão, universo. Meus amores, aqui só foi uma confirmação de jogo para vocês, tá? Que o que vai acontecer com vocês aí? Nessa semana? Sim. Semana que vem? Sim. Eu não posso dar tempo para vocês. Mas que vai acontecer, vai, tá, meus amores? Vai acontecer aqui. Pode ser essa semana que vocês estejam assim. Eu tenho que dar um fim nessa situação. Não, fim da minha vida. Calma, peraí. Dar um fim dessa situação na minha vida? Sim. E vocês tendo essa coragem essa semana. Gratidão. Depois eu quero saber os comentários aí, tá? Gratidão, gratidão, gratidão. Santa Sara Kali. Vamos lá? Op, tchau, Rio. Montinho agora de Cigana Esmeralda, Ágata Roxa, gratidão, universo. Vamos lá? Transmutando energias, gratidão, gratidão, gratidão. Op, tchau, Rio. Salve, salve, salve. Minha vida em 20 cartas. Vamos lá saber agora. Com Cigana Esmeralda. Vou colocar aqui pro cantinho, senão vai fazer confusão aqui para vocês. Vamos lá? Salve, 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 salve meu povo cigano, salve meu povo da boa fé. Gratidão, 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 gratidão. Eita, gratidão, salve, salve, salve. Vamos lá, meus amores. Op, tchau, Rio. Segundo montinho. Minha vida em 20 cartas. Vamos ver o que que a espiritualidade fala aqui para vocês. Hoje eu não vim com nenhuma imagem para vocês, tá? Aqui é Navalha mesmo e Maria Rosa. Já estão aqui mesmo, né? Então não vim com nenhuma imagem para vocês, como Iemanjá, Oxum, Iansã. Olhando tudo aqui. Gratidão. Maria Rosa e Maria Navalha, o que está por vir na vida de vocês em 20 cartas? Vamos lá saber? Pense na situação de vocês. Op, tchau, Rio. Salve, salve, salve. Chegou aqui agora. Aproveita, já se inscreva no meu canal. Aperta o sininho de notificação e deixa um gostei para mim aqui. O reconhecimento do nosso canal. Agradecimento e espiritualidade. Vamos lá, meus amores. Vamos ver aqui como vocês estão.
energia de vocês aqui. Um arcano maior do Vidente da Luz. Como eu falei no começo dos vídeos para vocês, meus amores, eu não vou vir mais de domingo colocar vídeos, tá? Posso colocar uma TBT para vocês, tá? Mas domingo agora eu vou começar para descansar, tá, meus amores? É, muitas consultas, eu sento aqui, meus amores, só vou sair de noite, sabe? Às vezes não tem nem tempo para comer nem nada, tá? Tá difícil, mas espiritualidade trabalhando e a espiritualidade ajudando muita gente aí, gratidão. Gratidão, é pra isso que eu tô aqui, né, meus amores? Mas eu, Regiane, preciso descansar também, né? Então, por isso que eu não vim ontem com vídeos e nem com o dia de ser de luz de vocês. Ser de cruz de vocês, tá? Hoje eu venho com o dia de ontem e o dia de hoje, tá, meus amores? Hoje já tenho uma consulta pra atender. E força na peruca aqui. Vamos lá. Cigana Esmeralda, salve, op, tchau, riô, salve, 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 20 cartas aqui, meus amores, vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, pega aqui no 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. É quase uma mini mesa real, né, meus amores? Vamos lá? Gratidão, gratidão, gratidão. Me sigam lá no Instagram, @adoradores.tarote, tá? Sempre tem uma magia, tem um banho lá pra vocês, tá? Porque eu não consigo colocar aqui em uns vídeos ou na comunidade, eu coloco lá no meu Instagram, tá, meus amores? É @adoradores.tarote. Não, @adoradores.tarote. Eita. A confusão aqui. Gratidão, gratidão, gratidão. Vocês estão vendo? Dá pra ver, né? Vamos lá? Boa sorte, boa leitura pra vocês. Eita, Lele! O julgamento começou. O julgamento, espiritualidade, não tenho como não falar. Vidas passadas, a nova visão e o diabo. Vamos lá? Pode ter relacionamentos aqui de vidas passadas? Sim, tá? E vocês aqui, olhando para um futuro, será que se essa pessoa for minha vida passada, for meu karma, chama gêmea, almas afins, almas trevosas, essa pessoa volta para minha vida? Esse emprego volta, se for um emprego? Será que eu tô assim, eu tenho esse problema de saúde porque é karma de vidas passadas? Por que que eu tô preso nessa situação? Diabo? O diabo me traz um aprisionamento? Você é acorrentado a isso? A essa situação? Você pedindo pra espiritualidade? Um julgamento da espiritualidade. Merecimento. Eu mereço passar por tudo que eu tô passando. Eu mereço acontecer tudo que tá acontecendo na minha vida. Será que eu fiz em outras vezes? Porque é impossível. Eu devo ter feito alguma coisa em outras vezes para tá pagando nessa. E se eu não tiver que pagar nessa, eu venho para pagar na outra. E aí, o que tá acontecendo comigo, espiritualidade? Eu procuro
Eu tô presa ao passado, mas eu quero um futuro. Eu quero largar esse passado. Tá me fazendo mal. Não quero mais. Não quero mais. Chega, né? Chega. Só que a espiritualidade está falando aqui. Se for vidas passadas e você tiver que passar, você vai passar ainda. Você vai ter que passar. Não adianta. Você escolheu lá quando você nasceu, você assinou o livro da vida. E no livro da vida estava tudo que você tinha que passar. E você aceitou. Por que que você não brigou com a espiritualidade? Não quero passar. Me dá um óculos aí, eu quero assinar isso daqui com uma lupa. Porque as letrinhas estão muito pequenininhas. E você assinou. Tem coisas aqui para muitas pessoas aí, tá? Muitos aqui que estão me assistindo que são de vidas passadas. Não adianta você reclamar. Vamos colocar aqui 95% de vidas passadas? Sim. Sim. Já me abriu aqui. 95% de vidas passadas. Agora não adianta. É força na peruca e bola pra frente. Se você tá passando por tudo isso, quando você veio, a espiritualidade falou: eu vou te dar força pra você fazer. Vou te dar força pra você passar. Tá passando por uma doença aqui terrível? A espiritualidade vai te dar força. Tá passando por um emprego aqui, uma situação financeira terrível? Espiritualidade vai te dar força. Tá passando aqui por um amor filha da mãe, para não falar outra coisa, terrível. Espiritualidade vai te dar força. De algum jeito aqui, espiritualidade está te dando força. Só que o que pede aqui também, solte as amarras, arrume a chave para você soltar o cadeado. Porque aqui você está preso, você se prendeu a esse passado. Mas sua vida continua. Mesmo você tendo uma vida do passado, tendo uma vida aqui presa, mas sua vida continua. A sua vida está parada. Você parou. Do jeito que você ficou, do jeito que parou as coisas, você ficou. Você não está conseguindo andar aqui. Você até pensa na nova visão. Ó, querendo acertar a sua flecha no caminho da sua vida, mas você está preso. Oponopono aqui, tá? Principalmente banho de anil aqui. Para todos, todos. Tá? E não sou eu, a Regina, que tá falando, não, tá? Espiritualidade. Tá? Vamos lá. Olha como a espiritualidade fala. Rei de copas e o mágico. Vocês têm tudo para recomeçar. Só que vocês são muito amor. São muito apegados. Aqui vocês estão apegados a um passado? Sim. Apegados a uma doença que não estão vendo cura. Mas o espiritual está falando: se mexa! Vá atrás! Que a cura está ali. Você tem tudo na tua mão. Você tem os quatro elementos. Você está com a faca e o queijo na mão para você cortar o queijo e comer. Tá achando que o queijo tá embolorado, tá estragado? Tá, não. Pode comer, tá fresquinho. Tá fresquinho. Coma. Coma pra você sair dessa. Pra sair desse apego. Soltar esses grilhões, esses cadeados. Vamos lá. Ver que Santa Cigana Esmeralda fala. A cabeça, ó. Vocês, ó. Já abriu com vocês, ó. Dentro de vocês, a casa é o dentro de vocês, é o eu interior de vocês. Vou nem falar nada, né? Vamos lá. Vamos lá, calma, se acalme. Jardim e o caixão. Dependendo aqui, tá? Das cartas que saírem, eu posso falar para vocês que vocês estavam num relacionamento narcisista, sim, coisas de vida passada, e que vocês estão presos a isso, a esses abusos, essa manipulação, nessa ilusão,
Eles não amam ninguém, eles só manipulam. Vocês sabem de tudo isso. São os piores que tem aqui na Terra, são eles, tá? E tem muitos aqui, aqueles que não conhecem. O narcisista não ama ninguém, manipula, não tem coração, só é muito dinheiro, rouba, traidor, manipulador, e trazem vocês para o mundo deles na ilusão. Tudo que vocês podem pensar de uma pessoa ruim, pessoa do capeta, é eles, tá? Só que, como eu sempre falo para vocês, tá? O lado sombrio dos narcisistas, dos ursos, são os narcisistas, mas o lado luz é a força, o empoderamento, é a vontade, a garra. Aqui, o que eu abri aqui? Vocês, o urso, o jardim e o caixão. Vocês aqui precisam ter uma transformação na vida de vocês, pegando o lado luz do urso, a vontade, o empoderamento, a força da garra. Eu preciso fazer alguma coisa na minha vida, não posso ficar presa àquilo. Aqui tem uma colheita do espiritual, o jardim. Jardim me traz uma colheita de espiritual. E aqui me traz uma transformação. Muitos podem estar aqui acorrentados numa doença, sim. Porque o jardim com o caixão também me traz doença, o baluaê. Tá? Muitos aqui precisam se transformar para se curar dessa doença, sim. Pode ser vocês lidando com narcisistas, a doença do narcisista que acabou com vocês também. Também! Outra situação. Então, temos várias situações aqui, tá? Eu vou falar todas as situações. Mas vocês estão com a faca e o queijo na mão. Soltem! Eles gostam muito de segurar a energia de vocês, tá? Vocês, não importa se é homem, se é mulher. Tá? E o sol trazendo alguma clareza aqui para vocês, meus amores, tá? Trazendo alguma clareza aqui realmente na vida de vocês. Olha, vocês têm que sair dessa situação. Você tá pegado. Você mesmo tá pegado. Você se apegou a uma situação. Eu quero só esse emprego, eu quero só esse amor. Sem ele eu não posso viver. Por quê? Sem ela eu não posso viver. Por quê? Porque eles deixam vocês codependente deles. Também. Eles deixam vocês codependente deles. Por quê? Porque eles roubam a identidade de vocês. Eles roubam tudo que vocês têm. De alegria, de felicidade, prosperidade, tudo. Deixam vocês totalmente codependentes. Por isso que tá, ó, o diabo aqui, ó. Só que, meus amores, vocês podem ter sido em outras vidas a mesma coisa com essa pessoa? Ter feito alguma coisa assim? Estão pagando aqui, sim. Por que que a espiritualidade está deixando acontecer? Por que que eu tô falando que está acontecendo tudo isso? Porque você está pegado ainda. Vamos lá. Ó, o peixe. É movimentação, peixe que traz uma movimentação, mas uma movimentação lenta. Ele ou ela. Ou então uma pessoa que vocês têm, alguma coisa que vocês têm que lidou com vida passada aqui, meus amores. Ou vocês precisam realmente nesse relacionamento aqui. E trazendo um relacionamento abusivo aqui mesmo. Mesmo. Porque saiu você e ele aqui. Você, ou ele, ou ela, ou ele, não sei. Saiu aqui. Vocês doentes por causa disso? Sim. Vocês presos numa situação dessa? Sim. Vocês codependentes dele? Sim. E vocês presos nessa situação? O diabo.
mas vidas passadas e o julgamento. Tá num julgamento aqui, meus amores, não tem como não falar. Tá? Vocês lidando com familiares também, narcisistas, pai, mãe, filhos também, tem isso. Tem isso, vocês ficando doentes por causa disso. Vocês não querem, muitas pessoas querem mandar na vida de vocês, eles são mandão, eles são manipuladores, orgulhosos. Vocês lidando com pessoas muito com ego, pessoas muito orgulhosas, pessoas muito mandonas que querem mandar na vida de vocês e não deixando vocês saírem dessa situação. Vocês podem estar passando por esse relacionamento agora, nesse exato momento, sim, e vocês pedindo espiritualidade, me ajuda. Não quero mais ficar preso nisso. Eu quero uma forma de eu sair disso aqui. Não estou aguentando mais, estou ficando doente. Estou tendo que procurar tomar remédios. Muitos aqui tá me mostrando tomando remédios. Olha aqui, ó. Remédios para depressão, para poder dormir, ansiedade. Tem muitos aqui com síndrome do pânico, com medo até de sair de casa. Jesus amado. Me falem pra mim quem é aqui, tá? Porque pessoas assim estão deixando vocês assim. Mas vocês ficam perguntando assim: será que em outras vidas eu também. Será que eu fiz isso pra essa pessoa? Por estar pagando aqui? Essa ruindade? Ter pessoas assim no meu lado? Vamos continuar. O cão. E a torre. Coisas aqui estão caindo da espiritualidade, julgamento. Muitas coisas aqui vai acontecer na vida de vocês, vocês lidando com pessoas autoritárias, pessoas que um ego muito lá em cima, pessoas lá em cima no pedestal, pisando em todo mundo, pessoas egoístas. Pessoas que só pensam no seu umbigo, só pensam nele, nela, não pensam em vocês e vocês ficando doentes com isso. Relacionamentos aqui com narcisistas mesmo. Mesmo. Vocês ficando doentes por causa disso. E espiritualidade falando, vocês têm tudo para sair disso. Tudo! Vocês estão com a faca e o queijo na mão, por quê? Porque nós vamos te ajudar. Saia! Não precisa ter medo. Pessoas que podem ter até roubado vocês, deixado vocês numa situação financeira ruim. E vocês pensando assim, o que que eu vou fazer? Vocês pensando ali, ó. Vocês podem estar recomeçando aqui agora. Vocês estão com a faca e o queijo na mão. Vocês podem estar saindo desse relacionamento, sim. Algumas que querem sair espiritualmente falam, saia antes que você fique doente. A âncora e as nuvens. Um relacionamento, meus amores, que pode ter roubado sim o porto seguro de vocês. Vida de vocês está lenta, vocês não estão vendo, vocês estão ficando doentes porque vocês passaram por isso e não estão vendo saída, mas a espiritualidade falando, tem saída sim. Nós vamos te trazer a clareza, olha. Uma pessoa que te perturba, te trazer, ó, deixando você doente. Aqui pode ser homem ou mulher, tá? Uma pessoa que tranca vocês. Lembra que eu falei do diabo? Uma pessoa que tranca vocês. Amarra vocês. Vamos lá. A cobra e a lua. Essa pessoa pode trair vocês na cara dura. Não tá nem aí pra vocês o que vocês sentem ou o que vocês não sentem. Pode aparecer com outra na frente de vocês, ou então trazer a outra na casa de vocês ainda. Por quê? Porque quem manda aqui sou eu. Vocês podem estar codependente financeiramente dessa pessoa, sim. Codependente de relacionamento, sim. Sem ele, o que que eu faço? Sem ela, o que eu faço? Mas o espiritual está falando, sai fora! Mete o pé na bunda! Pega o garfinho de Exu ali, coloca na bunda dele ou dela e coloca para correr. É difícil, é. Mas é que vocês precisam ter uma única coisa que vai ajudar vocês. A fé. A fé.
Uma pessoa traidora, deixando vocês doentes aqui. Vocês estão querendo ter um AVC, ter um derrame, ficar numa cama? É isso que vocês querem? Veias? Doença, traição, inveja, ciúmes, eles têm tudo isso. Eles têm inveja de uma vida que você tem. Eles têm inveja da sua alegria, do seu amor, de você ser uma pessoa empata, porque eles não têm isso. Você na tristeza, na melancolia. Vamos lá. Ah, não, peraí, é aqui. Ai, eu já me perdi, né? Aqui. Os ratos e os três. Realmente, você tá lidando com o narcisista aqui. Lembra quando eu falei pra vocês que vocês precisam ser empoderadas, ter a força? Por quê? Porque vocês estão lidando com o narcisista mesmo. Relacionamento narcisista. Pais, filhos, amigos. Até quando você vai ficar aqui? Até quando você quer ficar nesse ciclo vicioso? Porque aqui é um ciclo vicioso de traição. Uma pessoa que tem você e tem vários outros contatinhos, ó. Uma pessoa que trai vocês na cara dura. Na cara dura. Uma pessoa que só traz obstáculos na vida de vocês e tristeza. Será que eu tenho que passar por isso? Vamos lá? A criança é narcisista aqui mesmo. E a chave. Vocês tendo que tomar a solução na vida de vocês. Vocês estão com a faca e o queijo na mão. O que falta para vocês é fé. Fé. Aqui já tem um julgamento. Vou até colocar aqui. Fé. A nova visão. Fé. Os pássaros. E o cavaleiro. Aqui vocês têm a faca e o queijo na mão. É só vocês colocarem para frente. Muitos aqui podem ser vidas passadas, só que vocês não são obrigados a ficar segurando essa pessoa com vocês, tá? Filhos, família, apliquem a pedra cinza. Procurem pedra cinza narcisista. No YouTube vocês vão saber o que que é. Apliquem. Vocês estão cansados das atitudes imaturas, mas a espiritualidade falando, você vai arrumar a solução nesses dias para frente aqui, tá? Gratidão, gratidão. Emprego aqui, meus amores. Vocês lidando com pessoas querendo roubar vocês, tá? Roubar vocês aí. Tome muito cuidado com venda de imóveis, venda de casa, dinheiro para receber de herança. Tome muito cuidado, família narcisista aí, tá? Mas aqui me traz vocês recomeçando. Tenham fé. Vamos lá? Eita, lelê, hein? Gratidão. Meus amores, depois não coloquem aí pra mim assim, ah, uma hora você fala uma coisa, outra hora você fala outra. Só, aqui é uma tiragem coletiva. São várias pessoas, várias situações, várias energias. Se quiser uma tiragem só com a sua energia, me chama pelo WhatsApp, que é 11 98929 2508, tá? Vou deixar no tema do vídeo, tá? Vamos lá. Oráculos da natureza. Aqui, meus amores, não vou tirar nem letrinha, tá? Que também não é nada do. É da vida de vocês aqui, não é nada do ser de cruz de vocês também. Fala que tem que falar, mas aqui não é nada dele, é de vocês mesmo. Vamos lá? Oponopono. Kanaloa. Significa o eu central. Aquele que deseja. Quais bloqueios emocionais preciso limpar no meu interior? O que que eu falei aqui? Gratidão, universo. Nossa, agora que eu tô vendo, né? Que eu tô toda roxa. A unha roxa, as pulseiras, a blusa, a vela. Tem transformação vindo aí.
Espelho, ó, da Baralho das Bruxas. Trate o seu corpo como o palácio que ele é. Espelho. Vocês estão se sentindo culpadas de alguma coisa que vocês não são? Vocês não são culpadas de nada. Muitos aqui podem falar para vocês: ah, você é gordinha, você é isso, você é aquilo. Ei! Não. Você é linda do jeito que você é. Você é linda do jeito que você é. Você não precisa mudar por ninguém aqui. Não mude por ninguém. Tô sentindo isso aqui. Trate o seu corpo como o palácio que ele é. Gratidão, universo. Vamos lá? A mata, lugar sagrado. 23. Vamos ver a meditação que vem. Isso aqui acho que eu não falei ainda. A mata. Harmonia e santuário. Sou sagrada e intocada. Olha aqui. Todos os meus habitantes me amam e me respeitam. Sou o lar e o santuário de todos vocês. Tudo em mim é equilíbrio e bem-estar. Convido-lhe a me visitar e sentir-se tocada por meus encantos. A carta da mata representa o seu local sagrado, sua casa, o seu santuário interno. O que que foi falado aqui? O espelho. Tá? Se olhe no espelho, eu sou uma centelha divina de Deus. Vou até deixar aqui, ó. Tá? Como estão seus ambientes? Você se sente confortável na sua casa ou no seu interior? O que você poderia mudar para tornar esses locais mais aconchegantes? A mata o faz lembrar que esses são os locais em que você tem que se sentir bem. É o seu espaço. E você não soube colocar. E você. Peraí. E se você não soube colocar para as pessoas que o dividem com você, que você também quer sentir-se confortável em paz. É momento de começar a fazê-lo, conquistando o seu espaço, tanto externo como internamente. Gratidão, universo! Eita, Lelê, hein? Lembra que eu falei que vocês estão aqui sendo usados por pessoas narcisistas, pais, mães, filhos? Olha isso aqui. Sente-se ou deite-se confortavelmente, é o ritual da clareira. Sente-se ou deite-se confortavelmente em um local em que não seja interrompido. Visualize um caminho na mata. Sinta o frescor e o cheiro de uma manhã ensolarada. Veja o colorido das borboletas e dos pássaros que acompanham por seu caminho. Ouça o som da água. Caminhe até um rio. E quando encontrá-lo, refresque-se. Sente-se e observe um curumim que lhe sorri e o convida com um sinal de mão para segui-lo. Você o segue, cada vez mais ele o conduz para dentro da mata. Você não sente medo, porque ele parece saber muito bem o caminho. Então, ele chega a uma clareira e você vê toda a taba com suas ocas ao redor e uma fogueira sendo preparada para uma festividade. O índiozinho lhe pega pela mão e o conduz até a oca do pajé. O pajé lhe sorri com os olhos muito vivos, os quais transmitem muita sabedoria e serenidade. Ele diz que estava à sua espera. Nessa noite você participará de um ritual que lhe trará de volta a conquista do seu local sagrado. Duas índias muito belas levam-no a uma outra oca para que se prepare para a grande noite. Você toma um banho com flores essenciais. O grande cacique vem pessoalmente lhe buscar e lhe conduz para fora da oca, onde as danças e as músicas ao redor da fogueira já começaram. Ele o leva para junto da fogueira. Nesse momento, o pajé se aproxima. Diz que é hora de vestir sua roupa sagrada, que será com sua capa de proteção, não permitindo que ninguém invada seu espaço sem sua permissão. Gratidão, universo! Despoje-se da velha vestimenta que já não lhe serve mais e vista-se com uma túnica de algodão branca que o pajé lhe oferece. Essa túnica tem um brilho mágico e sutil e lhe transmite muita paz e conforto. Após a festividade,
Já com o sol raiando, você agradece a todos e o pequeno curumim o conduz de volta para a mata até o próximo ao rio, onde você ouviu pela primeira vez. Retorne pelo caminho e lentamente abra os olhos com o coração e a alma em festa. Uma enorme gratidão dentro do peito. Seja bem-vindo a um novo lar. Desapegue-se. Desamarre. Abra a chave. Eita, tem uma chave aqui, né? Abra a chave desses cadeados. Olha aqui, ó. Olha como a espiritualidade fala. Abre a chave desses cadeados. Eita. Muito Ho'oponopono, Arcanjo Miguel, meditação, divórcio energético para você se desligar desse passado que tanto te perturba. Gratidão, universo! Beijo, meus amores, até mais tarde. Esse vídeo ficou comprido, sempre assim, né? Sempre é muito comprido meus vídeos, não adianta. Gosto de falar com vocês, é como se eu estivesse aí na frente de vocês, conversando com vocês. Por quê? Porque eu amo todos vocês, amo, amo, amo. E se você caiu de paraquedas aqui, gostou do vídeo, já aproveita, se inscreva no canal, aperte o sininho de notificação e deixa um gostei pra mim, tá? Minha vida em 20 cartas. Muitas coisas estão para acontecer aí para frente. Prestem atenção, tá? Deixem os nomes aí para Reiki, meus amores, tá? Por isso também que eu falei que de domingo eu não venho, porque domingo eu também faço Reiki para vocês, tá? Então, é o dia que eu tenho que estar em paz, tá? Sem energias, né, meus amores? Uma energia só minha e ajudando vocês aí também, tá? Gratidão, gratidão. Comentem comigo o que eu quero saber, tá? Deixem aí pedidos de temas, tá, meus amores? Gratidão, beijo todos vocês aí, até mais tarde, meus amores. Axé. Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grato. Amo todos vocês, um beijo no coração de cada um aí. Axé.